aí pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Daniel Moraes e esse é o canal Irmãos de Livros. Mostrarei no vídeo os livros que eu vou ler neste mês de março. Aliás, aquilo que eu vou tentar ler nesse mês de março. Você tá sabendo que vai acontecer a maratona Wonder Woman? É verdade, vai acontecer a maratona no período do dia 8 de março até dia 22 de março. São 15 dias. Essa maratona vai permitir com que a gente possa ler um número maior de livros, porém destinado às mulheres. Por quê? No dia 8 de março é celebrado o Dia Internacional da Mulher, a luta das mulheres, assim por diante. Por que não pegar a literatura e trazer, né? Eu achei bem bacana isso. Foi uma temática, tem uma TBR já pronta. Eu vou deixar o vídeo linkado acima nos cards ou abaixo no box na descrição. Gente, é muito, muito maneiro, muito fácil. E falando em mês das mulheres, eu já vou mostrar pra vocês os livros que eu vou ler na maratona. Eu separei este livro, que é Mulher de Neve, da Lena Lehtolainen. Eu já li um livro da Lena e eu achei muito diferente, é uma finlandesa, então a forma que ela narra não é o policial, e sim o criminal, publicado pela editora Vestígio, já estou bem curioso. Eu separei este livro aqui, O Diário de Bridget Jones, da Elle Fielding. Meu, isso aqui é muito conhecido, o mundo inteiro conhece por conta da adaptação cinematográfica. Eu nunca li de verdade, e eu ganhei esse livro de presente da Grazi, do canal Adoro um Livro, então momento certo de colocar aí na maratona. Eu separei este livro, que eu ganhei numa ação da Fleece, que é de Mogi das Cruzes, é uma Madame Bovary. Pra quem não sabe o que eu tô falando, fiz um vlog, vou deixar linkado acima nos cards ou abaixo no box da descrição. Esse livro é um clássico e eu peguei por conta que eu nunca li nada desse cara aqui. Eu sei que a Lei Docena fala muito bem da ideia de Madame Bovary, então vamos ver se eu vou gostar. Eu vou selecionar este, que é o Gear Up, é publicado pela Primavera Editorial. Cara, é um documentário. Eu sei que essa mina aqui, ela é aquela que fez parte de uma série americana, The Big Bang Theory, e eu não achava que ela era física, e ela é física, ela é cientista. Gente, loucura. E é um doc. É um livro tá fino, eu vou colocar ele na maratona. E a Lei Docena falou assim: olha, vou mandar alguns livros pra sortear. Eu falei, maravilha, então é o que? É um desafio extra? Isso, legal. Pra ajudar a ler, peguei este livro, que aí eu vejo que é da Empírio, é da Claudia Lemes. Eu espero poder ler e me encantar. Ele tem elementos na capa de sangue vermelho, por isso eu coloquei nessa maratona. Recebi em forma de cortesia da Ana Beatriz Manier, que é autora de O Globo, publicada pela editora Valentina. Pra quem não sabe o que eu tô falando, tem vídeo no canal, vou deixar linkado se couber ou abaixo no box na descrição. Olha só que bonitinho, isso aqui é ilustrado, é muito rápido de ler, bem fininho, e tem umas ilustrações. Cara, isso aqui é feito com pintura, eu achei isso máximo, e eu vou ler isso aqui no mês de março. Recebi também em forma de cortesia, e pretendo ler nesse mês de março, este livro, que é Te Ajudarei a Ir Se Quiseres, também da Ana Beatriz Manier. Cara, esse livro é publicado pela Media Res, é a editora dela. Tem um vídeo que a gente faz um vlog no dia do meu aniversário, nós nos encontramos em São Paulo, eu vou deixar linkado em cima dos cards ou abaixo, e eu vou ser ousado e vou tentar ler em março. Outro livro que eu recebi da editora Media Res é esse aqui, Dias Assados, do André Rezende. Eu não sei o que se trata, não li nada, não quis ler nada propositalmente, só sei que é narrado no cenário de Recife, então, né? Não sei o que se trata. Depois que eu ler, eu faço resenha pra vocês. E tem mais um livro que eu já estou lendo no mês de março, que é este aqui, Entre as Estrelas, da Ketchikan, publicado pela Bertrand Brasil. Pelo que eu entendi até agora, o livro já começa com ele, os dois no espaço. Eles estão fazendo uma viagem de uma nave, é um futuro distópico. De repente a nave quebra e eles acabam sozinhos no universo. Acontece que o pressurizador de ar está com um problema, e se ele consertar o dela, o dele para de funcionar e vice-versa. Ou seja, um apenas vai sobreviver. Agora, quem? Não sei. Depois que eu ler, eu faço resenha pra vocês. Então, pessoal, no total, eu separei 9 livros para ler no mês de março. Gente, será que eu vou conseguir? Não sei. Mês de março tem a maratona, mas pode ser que eu não consiga avançar. A princípio, eu considero 5 livros, talvez 6, mas eu vou tentar acelerar e colocar os 9 livros aí. Continue seguindo o canal, pois tem sempre novos vídeos sendo postados. Se não é inscrito, já se inscreva, dá aquele joinha, compartilhe esse vídeo com seus amigos pra dizer o que você achou. E a gente se vê no próximo vídeo. Forte abraço!